Pessoal, a ada tá aparentemente pesadinha hoje, mas vocês vejam que ontem a gente conseguiu colocar um pavio que avançou para dentro da nuvem, conseguiu superar a base da nuvem. Hoje, o corpo real e o pavio estão travados na altura da mediana do canal de Keltner. Mas a primeira tentativa foi ontem, já lambeu o book todo que tinha para lamber. Então, agora a próxima tentativa de transpasse de baixo para cima contra a mediana do canal de Keltner vai encontrar. Um book com ordens de vendas bem mais leve, então é bem provável que o nosso próximo alvo, a nossa próxima resistência mais relevante, seja 0,264, 0.265, que são esses cumes aqui para formar um pullback e depois estressar a aresta superior da grande cunha, que está linkando todos esses topos aqui, ó, formando essa longa LTB, que é a nossa resistência mais imediata, mais impactante nessa. nessa Congestão aqui triangularizada que a gente está protagonizando, que é em 0.284. Se romper, aí vai travar aqui na MM200 na projeção, que está lá em 0.30. Daqui a pouco eu volto, volto com XRP, LTC, Atom, Binance Coin. E quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.